Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição 1724 de hoje, terça-feira, 13 de setembro de 2011, que é o damos parabéns à Miss Universo, à nova Miss Universo, que é a Miss Angola, Leila Lopes, é verdade. Não é aquela atriz que se suicidou, não. É a outra Leila Lopes, né? É de Benguela, é na cidade, é na, no país Angola, na, lá na África, é verdade. E parabéns, né? A Miss Brasil, Priscila Machado, que ficou em terceiro no concurso de Miss Universo lá em São Paulo, o, cujo show foi realizado no Credit Card Hall e não no AMB, como tinha dito dia desse aí. Ou recentemente, né? Mas foi no Credit Card Hall o show foi realizado. Aí teve show de Cláudia Leite, teve show de Bebel Gilberto, a Cláudia Leite cantando em inglês. E Bebel Gilberto cantando em português e em inglês, né? Muito bem, muito bem, muito bem. Parabéns, viu, aos organizadores do concurso Miss Universo. E parabéns à Band pela ótima transmissão, viu? E pela apresentação da Adriane Galisteu, né? E para o casal, né, de apresentadores da NBC, que mandou super bem o Miss Universo, da plateia, né? Ou melhor, no palco, que é ser no palco. Vamos às manchetes agora. Exclusivo. Operários têm que conviver com viciados e bandidos. Tráfico cerca obras do PAC e cria Cracolândia. Juíza morta. Polícia Civil faz devassa em batalhão. O PP que tinha mensalão no tráfico ganha novo comando. Na sessão de AD, Pânico fala de pancinha e enlouquece Zeca Camargo. Essas outras notícias de capa de dia você vai saber junto com algumas notícias do site O Fuxico e com uma notícia do site protejateusfilhos.org. E hoje tem seu Coringa da coleção de profissionais de sucesso do seu jornal do dia. O Jornal do Meio começa agora. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, já está no ar para você. Compre o Jornal Dia, como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são: de segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Será que eu estou esquecendo alguma coisa? Loção hidratante Hidra Mais. Mais hidratação e proteção para peles ressecadas. Mais tempo de ação e mais economia. É mais suave,
e deixa a pele mais perfumada. Agora você não esquece. Aliás, o meu corpo nunca esquece. Hidra Mais, uma experiência inesquecível. Piadinha. Lombardi chega ao céu. Lombardi, que ao chegar no céu encontrou Jesus, e sabe a primeira coisa que ele disse? Não? Silvio Santos, vem aí! Silvio Santos, vem aí! Lá, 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 lá! As notícias, por favor. Jornal André Amorim. Oi, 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 oi. Jornal cheio de notícias até o fim. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Exclusivo. Operários têm de conviver com viciados e bandidos. Tráfico cerca obras do PAC e cria Cracolândia. Vídeo registra imagens fortes em Manguinhos. Veja no site O Dia Online, www.odia.com.br. Flagrante. Um território sem lei às margens da linha do trem e junto à obra do PAC, uma das mais importantes do poder público. Durante 3 semanas, o Dia acompanhou a rotina de homens, mulheres e crianças na região conhecida como Faixa de Gaza, em Manguinhos, canteiro de obras do governo federal dominada pelo CRAC. Comandante do 22º Batalhão da Polícia Militar, na Maré, lembrou as recentes operações realizadas na favela e disse apenas que vai intensificar o combate ao tráfico no local. Detalhes nas páginas 6 e 7 do Dia. No guia Dia de Viagem, com preços mais em conta e beleza, a Croácia é o destino da moda. Na página 42 da sessão Ataque, Ricardo Gomes sai da UTI, vai para o quarto e vê lances de jogo do Vasco. Nas páginas 30 e 31 da sessão de AD, Pânico fala de pancinha e enlouquece Zeca Camargo. A apresentadora entra em guerra com humoristas e diz que sofre bullying. Nas páginas 12 e 13, na seção Rio de Janeiro, ambulância a serviço da prefeitura atropela e mata no pátio do hospital público. Na página 21, na seção Economia, INSS, aposentado entre 1988 e 1991, pode ficar sem direito à revisão do teto. Juíza morta. Polícia Civil faz devassa em batalhão. 695 armas são apreendidas em São Gonçalo. Perícia mostrará se foram usadas no crime. Detalhes nas páginas 4 e 5 do Dia. A Tencaí lembrou o primeiro mês da morte da juíza Patrícia Cioli. O PP, que tinha mensalão no tráfico, ganha novo comando. Capitão iria para a Mangueira. Mais 50 recrutas atuarão no complexo de Santa Teresa. Detalhes nas páginas 14 e 15 do Dia. E agora, as notícias do site protejaseusfilhos.org. Freiras missionárias da Transfiguração abusaram de centenas de órfãos. Chile. As missionárias da Transfiguração eram freiras que realmente lhe fizeram honra ao nome de sua congregação. Os espancamentos, fomes e abusos transfiguraram e marcaram as centenas de crianças que passaram por esse orfanato chileno. Eu te convido, estimado leitor, que na próxima vez que você vir uma freira e seu hábito me faça crer que são mulheres boas e inocentes, se recorde aos missionários da Transfiguração que roubaram as doações destinadas a dar e comer as crianças para comprar propriedades e veículos para seu próprio benefício e uso, e que se negaram a entregar quando fecharam sua organização criminosa, segundo se lê em Ciper Chile. Disfarçam-se de pinguim que usam as freiras e produzem sentimentos de ternura. Será bom que conheça a história do artista chileno Hernán Flores e por que de seu pincel saem esses traços de estilo Neff. Hernán
não teve em sua infância um pai alcoólico ou uma mãe doana. Foram as freiras que encheram de cicatrizes sua vida. Freiras que haviam prometido amar e proteger os mais desamparados entre os pobres, as crianças, que permitiram e cometeram os mais bárbaros e berrantes abusos contra Ernulo e centenas de menores mais. Se um psiquiatra cavar, e não necessita que seja muito profundo, nas lembranças de Ernulo, encontraria a base do que agora sai de uma veia artística, recordações amargas, dores e lágrimas vestidas de preto e branco, com um crucifixo e um rosário como carrascos da inocência infantil. Ernulo Flores, além de ser um grande artista, é mais uma vítima da grande rameira vaticana. Mas não é toda freira que é assim não, tá, gente? Existem também, mas existem no meio das freiras em todo mundo, umas filhas de Deus, né? E agora, as notícias do site O Fuxico. Ben Harper confirma shows no Brasil em dezembro. Cantor americano vai se apresentar em 6 cidades brasileiras. Ben Harper está de viagem marcada para o Brasil. O cantor fará 6 no país a partir do dia 3 de dezembro, passando por 6 capitais brasileiras durante seu estadia aqui. Esta é a segunda vez que o californiano se apresenta em terras tupiniquins. A primeira foi em 2007. As datas e locais dos shows também já estão confirmados. No dia 3 de dezembro, ele começa a turnê em Porto Alegre no Pepsi On Stage. Já no dia 4, ele vai a Florianópolis e toca no Stage Music Park. No dia 6, ele chega à região sudeste e se apresenta em Belo Horizonte na casa de shows Chevrolet Hall. No dia 7 de dezembro, ele toca em Brasília na tenda da UNB. Para fechar a turnê, ele se apresenta em São Paulo no dia 9 na Via Funchal e seu último show será aqui no Rio de Janeiro, no dia 10, na HSBC Arena. Os ingressos para os shows de Ben Harper começam a ser vendidos nesta semana. Em Florianópolis, Brasília, São Paulo e Rio de Janeiro, as vendas começam no dia 16 de setembro. Em Belo Horizonte, as vendas começam no dia 20 de setembro. Já em Porto Alegre, as vendas já começaram. E agora, a última do Jornal André Amorim. E a última do Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim. Michael J. Fox está preocupado com Charlie Sheen. Ator conta que se tornou amigo de Sheen desde que foi diagnosticado com a doença de Parkinson. Michael J. Fox, de 50 anos, foi substituído por Charlie Sheen em Spin City há 10 anos, quando ele foi diagnosticado com a doença de Parkinson, e desde então se tornaram amigos. Mas apesar de dizer que o amigo está ok, Michael anda preocupado com o estado de espírito de Charlie depois que ele foi demitido da série de TV Two and a Half Men, ou Dois Homens e Meio. Durante uma aparição no Late Show with David Letterman, ou Late Show com David Letterman, ele respondeu como Charlie estava. Bem, eu me sinto mal por ele, com todos os seus problemas agora, mas ele está indo bem, ele está ok, então quem sou eu para dizer que não? Embora Charlie pareça ser mais excêntrico que a maioria, Michael acredita que todos que trabalham no show business são um pouco loucos. Show business, estamos todos aqui porque não estamos todos lá. Michael apareceu no programa de bate-papo para promover o Tennis Nike 2011 Max, que é baseado no par futurista dos sapatos do personagem do ator Martin McFly no filme De Volta para o Futuro. Os tênis estão disponíveis para compra no eBay e toda a renda será doada ao Michael J. Fox Foundation for Research Parkinson. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Amorim, edição 1724 de hoje. Terça-feira, dia 13 de setembro de 2011, tem que ter um super beijo para vocês, um forte abraço e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, pessoal, a gente se vê por aqui, melhor dia da tua vida, abençoada, da cobertura angelical contigo, hein? Assim é. Abapai, fui!